Se você ainda não viu um cachorro desses, com certeza em breve você vai ver. Porque eles são muito comuns e assim, não tem erro. Se você vê um dálmata, você vai ter certeza que ele é um dálmata. Fala família, Luiz Hugo na área e hoje é dia de falar deles. De um dos cachorros que são mais populares no cinema e também um dos cães mais fiéis na hora do trabalho. Trabalho que a gente precisa, o bom e velho bombeiro. Nosso cachorro bombeiro, poxa. Nunca viu um dálmata ajudando um fireman, um bombeirão aí a apagar um incêndio, a ajudar no resgate? Isso porque eles são exímios profissionais do trabalho. São companheiros fortes, têm astúcia, têm ímpeto, gostam de realizar um bom e velho trabalho e também são excelentes na hora da boa educação e treino. Mas claro, precisamos ter muita atenção nesses dois quesitos, tanto na questão de atenção, de educação e também na questão do treino. Tem que ter muito treino porque é um cachorro que pode virar muito malandrão na mão do dono se não tiver punho firme, se não souber treinar direitinho. Então, como eu disse, hoje é dia de falar dos nossos queridos dálmatas. Você já deve ter assistido 101 Dálmatas, e se você não assistiu, eu recomendo. É um baita de um filme, é uma série, na verdade, de filmes muito legais, né? Tem tanto a parte do desenho quanto os filmes reais, né? Com atores reais, não sei como que eu posso falar isso. Stop motion? Não é stop motion. Sei lá, é filme real mesmo. Tem o desenho e tem a parte real. Live action. Live action, isso, tá certo. É muito bacana. E conta a história até de 101 filhotinhos que precisam escapar de uma pessoa muito má, porque eles têm uma pelagem muito legal e ela quer pegar esses cachorrinhos para fazer um casaco de peles só de bolinhas, não é mesmo? E um detalhe muito legal dessa raça é que eles não nascem com todas essas bolinhas espalhadas pelo corpo, né? Isso é uma coisa que eles vão adquirindo conforme eles vão ganhando dias de vida. Eles nascem inteiramente brancos e as bolinhas vão surgindo através do primeiro mês, segundo mês e depois fazem toda a conformação do cachorrinho, como ele vai ser no futuro. Isso é uma coisa muito engraçada. Esses cachorros têm pintas por todas as partes mesmo, até no céu da boca. Olha só, dentro da orelha, debaixo da perna, na barriga e até mesmo no céu da boca. É uma coisa de louco. Isso acaba sendo uma bagagem genética que eles carregam, que por meio de muitas mutações, muita seleção genética, eles adquiriram isso daí para a raça. Só uma parte muito legal também em relação a tudo isso daí é que os dálmatas são utilizados como base na formação da raça Blue Heeler, né? O Australian Cattle Dog, o boiadeiro australiano, minha querida Texas, que também tem uma característica muito legal. E se você quiser conhecer um pouquinho mais dessa raça, já tem vídeo sobre eles aqui no canal também, que eles nascem inteiramente brancos também, só com as manchas definitivas, né? Texas, por exemplo, tem o Piratinha e tem uma manchinha na outra orelha também, que só essas manchinhas definitivas já nascem com o cachorro, mas toda a pelagem cinza ou até mesmo avermelhado vem depois, idêntico ao dálmata, tá? Eles nascem inteiramente brancos também. Um cachorro de médio para grande porte, muito musculoso, a cabeça principalmente muito musculosa também, com muito ímpeto, vontade de trabalhar, conquistar, ganhar coisas, né? E um ótimo trabalhador no quesito aí de ajudar os bombeiros, né? Por muito tempo esse cachorro foi utilizado como um obrigatório, até, né? Um uso obrigatório em fire trucks, ou seja, o caminhão dos bombeiros, para auxiliar em resgates, até mesmo carregar carga, para ajudar os bombeiros aí no dia a dia de trabalho, né? Então é uma coisa muito bacana, um cachorro exemplar. E como qualquer outra raça que eu já falei aqui no canal, que ganha uma fama muito estrondosa, que aparece em filmes da Disney ou qualquer outro filme de Hollywood, ou que é uma raça que é muito procurada por alguma determinada função, a seleção vai toda por água abaixo. Quer dizer, a boa seleção vai toda por água abaixo, porque fica tão popular esse cachorrinho no meio pet, né? Essa raça no meio pet, que todo mundo quer ter. Junto disso, o que os criadores fazem? Começam a vender mais e começam a surgir mais criadores, e criadores horríveis, que não selecionam bem a raça, selecionam muitos problemas, tanto problemas anatômicos como problemas comportamentais. E uma das coisas que a grande maioria dos dálmatas do mundo hoje, tirando os bons criadores por aí, sofre é a agressividade.
Um problema de cães que já nascem com a tendência de serem possessivos, agressivos, dominadores e que se tornam um grande problema para a família que vai acolher esse cachorrinho na sua casa. Porque não é todo mundo que tem a noção de treinar, educar, deixar bem comportado, muito equilíbrio, né? Muito exercício, muita disciplina, muito afeto, muita repetição, paciência e atitude para que o cachorro fique na sua mão, bem educadinho. E aí acontecem os grandes problemas, ataque a crianças, a idosos, a visitas, cachorros que não param de latir, que atacam outros animais, e aí é uma coisa muito triste, não é mesmo? E aí eu sempre falo, pessoal, quando você for adquirir um cachorrinho, sempre procure os melhores, quem ainda faz uma boa seleção dos cães, quem ainda procura eliminar esses problemas da sua matilha, do seu plantel, tá? E aí sim você vai ter um ótimo dálmata na sua casa. E a aparição dessa raça, galera, ainda é meio indeterminada no meio da ciência, porque já foram vistos até desenhos, hierógrafos mesmo, na época dos egípcios, onde os dálmatas já estavam presentes, ou algum animalzinho branco, cheio de pintinhas pretas, né? Ou seja, muito difícil que não seja exatamente esse cachorro. E uma coisa que é muito legal de a gente lembrar é que os dálmatas lá no começo eram utilizados como cães de caça, cães de guerra e cães de proteção, ou seja, segurança, né? Então, não é qualquer cachorro que a gente está falando, é um cachorro muito poderoso, né? Com um instinto muito aflorado. E aí eu volto a dizer, se você não tiver um bom treino, uma boa capacitação desse pet, tiver um poder ali de controle do seu animalzinho, não é uma boa raça para você, gente, tá? Fiquem ligados com isso. Falando de mais um trabalho que historicamente ficou conhecido de serem feitos pelos nossos queridos dálmatas, uma das coisas mais legais que eu li sobre essa raça é a questão de que eles eram usados para proteger carruagens de pessoas muito ricas na época ali da colonização das colônias aqui nos Estados Unidos, Brasil tal, e na Europa eram utilizados também como guardas de grandes carruagens que eram carregadas ali até princesas, reis e coisas muito valiosas como joias, ouro, dinheiro, né? Então assim, é um cachorro que foi desenhado, foi cravado, foi polido para trabalhar, e não é qualquer trabalho, que nem a gente está falando, é coisa pesada mesmo. Vamos falar então um pouco das características anatômicas, que são até óbvias, né? Até agora a gente já falou bastante sobre elas, a questão das pintinhas espalhadas por todo o corpo. Galera, o padrão do dálmata é que ele seja totalmente branco, com pontinhos pretos espalhados pelo corpo, e a quantidade de pontinhos pretos, isso é indeterminado. Podem ser de poucos, né? Uma questão aí de 10 a 20 pintinhas, até quase o corpo inteiro coberto por pintas. Só que uma coisa que é muito importante, não é padrão da raça que essas pintas fiquem umas sobrepostas às outras, formando manchas no corpo mesmo. Como se fosse um pointer, por exemplo. Ele tem que ser pontinhos, né, bolinhas, separadas pelo corpo. Aí sim, tá no padrãozinho legal do dálmata. Outra coisa legal é que é um cachorro que tem uma densidade muscular e um poder de exercício, né, um cachorro montado para fazer exercício, muito grande. Então são cachorros bem musculosos, dá para ver os ombros bem saltados, os ossos da coxa, os músculos da coxa bem salientes também, e uma conformação óssea muito poderosa. Ossos muito rígidos, muito fortes mesmo. E como característica de quase qualquer outro hound, né, da classe dos cachorros dos hounds, ele tem uma orelha bem pequenininha, bem curvadinha para cima, característica de cachorros de caça, né? É, triangular para baixo, bolinha para baixo no caso, cabeça bem quadrada, né? Testa bem forte, mandíbulas também bem poderosas. E galera, uma coisa que é muito comum de ver é que os dálmatas acabam aderindo um estilo de vida um pouco independente. Se você realmente não tiver o controle do seu cachorro, é natural que ele praticamente te ignore por completo e venha até você só quando convém, ou seja, só quando eles mesmo querem. Uma característica muito legal dos dálmatas é que eles não requerem quase nenhum cuidado de grooming, né? Banho e tosa. Eles são praticamente igual gatos, eles têm um senso de autolimpagem, digamos assim, muito grande, demandando aí só um banhozinho a cada 15 dias por aí, ou só se ele se sujar muito. E também a parte do grooming, tosa, zero, né? Nem precisa. Uma boa escovação, você já resolve esse problema. Já falando no quesito saúde, isso demanda um cuidadinho extra.
Os dálmatas podem apresentar uma surdez precoce, que também é muito comum no Australian Cattle Dog. Desculpa falar tanto do Australian Cattle Dog, é porque eles estão muito conectados a essas duas raças. Tá? Então, surdez precoce e também o aparecimento de cálculos uretrais, né? Ou seja, cálculos no rim com uma certa frequência, o que requer muitos cuidados com a ingestão de água e, em muitos dos casos, também uma alimentação específica para isso. Então, fique sempre ligado. Você que tem um dálmata, tenha sempre na sua cabeça que você vai ter que levar ele para o veterinário com uma certa frequência. Uma vez a cada semestre ou uma vez por ano seria o ideal. Eles também foram desenvolvidos para se adaptar a qualquer tipo de meio ambiente, né? Seja uma casa, até mesmo dentro de um carro de bombeiro, um caminhão de bombeiro. Ou seja, ele consegue se adaptar muito bem. Só que aí vem um segundo ponto. Se você tem uma família que não atende todas as necessidades básicas, que esse cachorro super atlético, super esportista, que demanda queima de exercício, queima de energia física e mental com uma certa frequência e com uma intensidade alta, não é um bom cachorro para sua família. Então, muito cuidado com isso daí. E uma outra coisa muito bacana, a questão do treino. Então, se você também não tiver tempo para poder treinar esse cachorro, não é uma boa escolha para você. Logo, se você tem tempo para treinar e gosta do nosso conteúdo para deixar o seu dálmata cada vez mais bem educado, manda bala que ele vai te adorar e vai querer fazer cada vez mais as coisas que você pede. E para finalizar, galera, todos os dálmatas que eu já treinei até hoje foram muito bem na educação. Porque eles queriam realmente aprender cada vez mais e eram cachorros muito companheiros aos seus tutores, aos seus papais e mamães. Então, galera, eu sempre aconselho muito bem, só que muito cuidado com todas as dicas que eu passei para você nesse vídeo. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Não deixe e não se esqueça de se inscrever aqui no canal e acionar o sininho de notificações, deixar o seu like, o seu comentário para complementar alguma coisa que faltou ou algum ponto que você gostaria de falar. Me acompanhe também por todas as redes sociais. E é isso. Vejo vocês na próxima e no próximo vídeo aqui do canal. Até lá. Tchau, tchau.